Bem, então este daqui é o último tutorial da parte das Sailors do Sistema Solar Interno, que é a Sailor Venus. E obviamente você não precisa usar só se você gosta de Sailor Moon. E não precisa ser exatamente combinando os tons da boca com os olhos. Eu combinei assim porque tem mais a ver com o uniforme delas. Mas eu utilizei minha paleta de 42 Shimmer e de 42 Matte da Pink Gloss. E você pode fazer as substituições de acordo com a sua coleção. Esse tutorial é muito rapidinho mesmo. E eu espero que vocês gostem. E tchau! Oi todo mundo, eu já comecei aplicando toda a minha base para sombras. E este visual é 1-2, realmente a par de sombra. Com um pincel de sombras comum e minha paleta de 42 Shimmer, eu vou utilizar o tom amarelo em quase toda a minha pálpebra móvel, em aproximadamente 2/3 dela. A partir do lacrimal, e eu só estou jogando. Com a pontinha deste pincel, já vou aproveitar e colocar o amarelo em 2/3, aqui na metade inicial, desculpa. Aqui no final eu deixei mais suave a transição e eu vou utilizar um pincel de esfumar limpinho. E este tom aqui, que é um pêssego, e eu vou pegar um pouquinho na ponta dele e aplicar bem de leve aqui no meu côncavo. Movimentos de vai e vem. Não esfumo muito pra cima. Agora, eu vou utilizar um outro pincel de esfumar, que ele é mais denso, ele compacta mais a cor. Mas você pode continuar com o seu pincel comum, se for o que se encaixa no que você tem na sua coleção. E se você se sentir mais confortável também com ele, obviamente. Na minha paleta de 42 Shimmer, eu vou pegar esse laranja e misturar com este... Por sinal, da Matte eu vou pegar aquele laranja e misturar com este laranja da Shimmer. Porque este laranja da Matte é bem mais opaco, mas eu ainda quero um pouquinho de brilho, por isso eu vou fazer a mistura. Então, peguei neste pincel, tirar o excesso, e eu vou colocar aqui no canto exterior da pálpebra, jogando um pouquinho no côncavo também. Então, no terço final do côncavo e no terço final da pálpebra. Com o pincel de esfumar, eu vou tirar qualquer linha dura e não mesclada pra dentro do pêssego, assim fica bem suave. E este pincel, eu consigo já pegar o restinho dele e passar rente aos cílios inferiores até encontrar com o amarelo que eu coloquei inicialmente. E agora vem para o toque de cor, que é esse delineador azul. Eu não tenho um delineador azul líquido nem em gel, por isso eu vou utilizar este daqui, é um produtinho que serve próprio para fazer misturas, é um selante, por assim dizer, de sombras, mas se você não tiver, utilize colírio, aqueles de hidratar os olhos mesmo, ele funciona melhor que água. Então, num pincel chanfrado, vou molhar o meu pincel chanfrado, e a câmera não focou, mas tudo bem. E na minha paleta Shimmer, eu vou utilizar este azul marinho aqui. Então, e eu vou utilizar como se fosse um delineador comum. Fazer um pouco de um gatinho aqui no cantinho final. Pode ser que você tenha que reumedecer o seu pincel algumas vezes. E hoje, por exemplo, eu estou gravando isso e tá um calor enorme. Eu não sei onde tá inverno, mas com certeza não é em São Paulo. Então, eu percebo que rapidamente o pincel seca, então eu repito o processo algumas vezes. Agora, com o pincel já um pouco mais seco, eu gosto de pressionar um pouquinho mais das sombras do marinho em cima do delineador, só pra fortalecer essa cor. Sinto que colocar um pouco da sombra mais seca torna a cor ainda mais vibrante. E eu vou utilizar o restinho do pincel para delinear mais ou menos um terço inicial, bem rente aos meus cílios inferiores. Um terço final, por favor. Por sinal, não inicial. Assim. Agora, eu também não tenho nenhum lápis de olho realmente azul marinho. O mais próximo que eu tenho é este aqui. E eu vou utilizar dentro da minha linha d'água. E eu já ia esquecendo, mas nesse olho eu fiz uma linha quase invisível, é muito fina e não tem nenhum gatinho nela, é rente aos meus cílios superiores. Então, é só pra demarcar a linha deles pra não se perder.
Então, eu encosto realmente o meu pincel no cílio só pra fazer uma demarcação. Pode ver que o preto não interfere em nada no azul. Se qualquer coisa, ele ressalta, que é o que eu queria. Eu vou curvar meus cílios, aplicar máscara e eu já volto. Quanto ao resto do meu rosto, eu utilizei blush da minha paleta de 42 mate mesmo. Eu utilizei uma mistura deste pêssego com um pouquinho de nada desse rosa, mas principalmente deste pêssego aqui. Nos lábios, eu fiz uma mistura de duas tintas para lábios. Uma delas é laranja mesmo, é super coral. Então, também daqui no tubo. E eu apliquei ela primeiro. Daí, principalmente nos cantinhos externos, eu apliquei uma mais vermelha. Por cima de tudo, eu apliquei um pouquinho num balme, que é avermelhado. Então, só pra dar um brilhinho natural e porque essas tintas ressecam um pouco. Por fim, eu também apliquei, acho que a luz tá pegando bastante aqui, iluminador aqui no alto das minhas têmporas e um pouquinho na ponte do meu nariz. E eu só queria dizer, se você entende Sailor Moon, é desde colocar um pouquinho de vermelho só pra lembrar o uniforme da Mina quando ela era a Sailor V, né? Antes de ser Sailor Venus com o outro Fuku. Então, é por isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Muito obrigada por assistirem por tudo. E todos os produtos usados estão ali embaixo. E tchau!